pedindo um veículo. Olá, isso vai te levar para onde você quiser. Valeu. Melhor olhar por onde ando. Aqui para dizer o que vocês precisam ouvir. Essa mensagem foi aprovada pelo Ministério da Cultura. Vocês se lembram? Verdade. Muita confusão. Dani, o pessoal está atirando nos tanques de combustível perto de você. Positivo. Lendo um dos discursos do Castilho? Não, eu tô falando sério. Meus bisavós tiveram uma vida brutal. Abandonaram um país por outro e conseguiram subir na vida. Eles passaram essa riqueza pra geração seguinte. Meus pais. Eles aumentaram tudo e me entregaram. Então você quer que eu me mude? Bem, isso resolveria meus problemas imediatos, mas não. Pode ficar em Yara, mas o Castilho quer que as coisas mudem. É sério, eu converso com ele todo dia. Você quer que as coisas mudem rápido e ele também. É mais fácil nadar a favor da corrente do que contra. Então é só eu aceitar as prisões? O sistema de pares? As execuções? A história do mundo teve tempos sombrios. A única diferença agora é que todo mundo pode filmar, transmitir e deixar o mundo puto com essas coisas. Até no meu país, o Canadá. Vai ver o que fizeram com os povos indígenas. E a exploração de petróleo, puta merda, mas né, ninguém é perfeito. Pode falar o que quiser. Você não passa de um invasor, porra. Ah, continua sendo a fodona da violência.
infância. Vê aonde isso te leva em umas duas gerações. Pensa no que eu disse. Ali! Olha! Fazer aquele Yankee pagar pelo que ele fez com a gente. E acabar com o domínio do castilho em Eleste. Thank you.
no porto? Acontece que eu tô sim, sentado no meu esconderijinho fortificado. É de fabricação russa e é impossível de abrir. É só esperar pelos reforços do castilho. Ótimo. Vou dar uma passadinha pra dizer oi. Levo de linha, se for só você vindo me ver. Pensando sobre essa situação, eu vou estar desarmado. Eu não. Quem não tava lá? O escritório era uma armadilha, porra. Cunho, a merda da informação veio de um traidor. Se eu conheço bem invasores bandidos, eles só pensam numa coisa quando não conseguem. O McKay deve estar num daqueles barcos. Dito e feito, milagre. Afunda ele! E Helena, se o Yankee tava naquele navio, ele é um homem morto. Ele não tava lá. O McKay tá no mais afastado. Tem certeza dessa vez? A informação veio do pessoal do Gilberto. Disse que tá no mesmo barco com ele à vista. A caminho. O Gilberto vai falar com você. Olha! Thank you.
Minha camaleoa no navio sabotou o motor. Ela disse que tem um buraco no casco com fumaça saindo dele. Então, não tem como errar. Você e os seus camaleões são incríveis, porra. Eu sei. Eu vou ficar de olho e dar um jeito de entrar. Boa sorte, meu bem. Se não estiver achando buraco, procura pela fumaça. Entendido. Dale. Mochilinha tá aqui. Dani, a situação mudou. Eu não quero ouvir isso agora, Juan. Sim, ele é um puta babaca asqueroso do caralho. Bom. Mas a gente fez um acordo. O McKay tá oferecendo uma caralhada de dinheiro se a gente deixar ele. É muito dinheiro, Dani. A Clara não vai aceitar isso. Eu me resolvo com a Clara. Você e eu sabemos que a guerra começa de verdade quando o Castillo morrer. E não dá pra vencer essa luta sem dinheiro. Confia em mim. As coisas têm funcionado na base da Bal. Deixa ele em paz e volta pro porto. Eu tô indo pra lá agora. Tá na hora de comemorar. A gente venceu! Adiós, McKay. Celeste para sempre, Dani! Helena! Só queria que a Ron não tivesse visto aquele desgraçado morrer. Foda-se a grana do McKay! Vamos celebrar, Dani! Devia falar alguma coisa. Já fiz discursos demais. Então eu acho muito apropriado você que eu diga você teve a sua chance, Lorenzo. Milagre? Hoje, pela primeira vez na vida, consigo reconhecer o milagre. Quando olho nos olhos da sua geração, eu vejo o mesmo fogo, a mesma paixão, a mesma esperança que eu via nos meus olhos. Juntos. Temos a chance de criar algo novo. É a vez de vocês. Vamos fazer desta a última guerra de Yara. La Moral. Lendas de 67. Bienvenidos a Leste, Clara. Bem-vinda à Liberdade. Gracias, mas não. La Moral está bem por si só. É mesmo, é? Vamos ajudar a matar o Castillo. Mas também vamos ficar de olho na Liberdade.
Quer que eu deixe o destino de Yara nas mãos desse velho enrugado? Não. Vamos lutar. Não vamos seguir. Gostei dessa aqui. Também gostei. Te vejo em esperança. Dale. Sei que há muitos que falam da velha revolução de 67 como se fosse um sonho. Como se os assassinos fossem heróis. Eles vão destruir o seu futuro, assim como fizeram com o do meu pai. Quando eu olho nos seus olhos, eu vejo leões. Libertar. La Morale. Assassinos de 67, tudo mentira! A verdade? Eles todos respondem ao mesmo nome. Terroristas! Tenho a visão de reconstruir o paraíso. Só que esses terroristas garantiram que o preço do paraíso será pago em sangue. Que esta seja a última revolução de Yara. Vamos declarar vitória aos leões! Cônio, queria vocês aqui. Agora, onde é a festa? Hora do palco.